O Simpósio Fluminense de Eletroquímica e Eletroanalítica, CIF, tem intenção de fomentar e divulgar as pesquisas nessas duas áreas, principalmente dos grupos atuantes no estado do Rio de Janeiro. O simpósio tem como proposta incentivar uma interação mais sólida entre o conhecimento e desenvolvimento dentro da universidade e as necessidades das empresas. A primeira edição do CIF aconteceu em 2012 e obteve êxito na sua ideia desde a concepção, que foi de ser um fórum para discussão ampla dos grupos de pesquisa. Este evento culminou com a publicação específico de cada área. Hoje, o G2C é composto por professores, alunos e profissionais dispostos a agregar valor às nossas atividades acadêmicas e de pesquisa. Sempre buscamos maximizar nossas potencialidades científicas com aperfeiçoamentos contínuos. Ainda no contexto de grupo, apoiamos o complemento da formação acadêmica participando de cursos externos à nossa instituição, tanto os presenciais quanto os virtuais. Regularmente, montamos grupos de estudo, onde acontece um intenso intercâmbio de conhecimento, a troca de saberes dos professores com os alunos e vice-versa. Além dessas discussões, sempre percorremos os temas dos trabalhos desenvolvidos por cada membro, temas de ética e temas inerentes à carreira profissional. Os projetos hoje desenvolvidos dentro do G2C pertencem às temáticas de química verde, conservação de energia e análise e determinação de espécies de interesse químico e biológico. O foco é inovação, é a transformação de informação do conhecimento em geração de produtos e formar profissionais altamente qualificados em pesquisa e desenvolvimento tecnológico. Esses projetos estão definidos dentro de quatro temas gerais: nanomateriais aplicados em dispositivos de armazenamento de energia, arranjos nanoestruturados híbridos para o desenvolvimento de materiais eletrocrômicos, avaliação de ecoinibidores de corrosão e desenvolvimento de metodologia de ensaio para avaliação e quantificação da corrosão, e desenvolvimento de biosensores e imunossensores. O G2E vem desenvolvendo nanomateriais para serem aplicados em catodos e anodos de baterias, tanto primárias quanto secundárias. Além disso, essas aplicações vêm sendo otimizadas e melhoradas para que esses dispositivos tenham melhores propriedades. Uma outra área de estudo do G2E é em relação aos materiais eletrocrômicos, que são materiais que possuem a característica de mudar sua coloração ao se aplicar um estímulo elétrico externo. Dentre esses materiais, o nosso grupo produz nanoarquiteturas híbridas que possibilitam, na verdade, mudanças óticas e propriedades diferentes. Esses materiais podem ser aplicados em edificações e permitem, na verdade, uma economia de energia com a utilização desses dispositivos. Dentro dessa grande área, o grupo G2E concentra os esforços para o desenvolvimento de sistemas de monitoramento de corrosão e incrustação. Produzimos dispositivos portáteis para o estudo em campo. Também realizamos análise de novas formulações de ecoinibidores de corrosão para materiais ferrosos e não ferrosos. Os biosensores eletroquímicos têm se mostrado cada vez mais atrativos devido à simplicidade e à fácil manipulação. Dentre as principais etapas estão a imobilização de uma biomolécula ou uma molécula mimética e a sua estabilização. Nesse quesito, nossos estudos focam no desenvolvimento de eletrodos replicáveis utilizando a tecnologia de impressão 3D.
A equipe do G2C está pronta para atender outras instituições de pesquisa e empresas, avaliando as perspectivas de desenvolvimento conjunto de produtos e serviços inovadores. Se pensarmos no nosso grupo como um grande equipamento, nossas atividades acontecem como peças de uma engrenagem em movimento contínuo. Pesquisa, ensino e extensão atuando em vários ciclos de acontecimento, tanto internos como externos. É neste contexto que continuamos com a realização do CIF, agora em sua segunda edição. O segundo CIF acontecerá nos dias 3, 4 e 5 de dezembro deste ano na Escola de Engenharia da UF. Contaremos com as participações de pesquisadores e professores dos diversos centros de pesquisa e instituições de ensino superior, além da presença de importantes representantes de empresas nacionais e multinacionais, atuantes no mercado de aços, tintas anticorrosivas, equipamentos de análise, produtos de insumos petroquímicos, entre outros. Nossa visão é mostrar a necessidade da ligação entre estes dois setores, o acadêmico e o industrial. Unir a universidade com a empresa e a empresa com a universidade. Não por menos, o tema do segundo CIF é interação universidade-empresa. Contamos com sua participação.